Olá, Galaxies! Como vocês estão? Bom, hoje eu estou trazendo aqui mais um tutorial de como animar pelo celular. Sim, como animar pelo celular. É isso que vocês estão escutando. Bom, eu descobri um aplicativo chamado Prisma 3D. No Prisma 3D você pode modelar e animar tudo pelo Android. No iOS eu não sei. Bota aí, editor! Bom, aparentemente deve ter. Aparentemente, porque eu também não sei. Mas bem, vamos direto ao assunto. Bom, como vocês já podem ver, eu criei um projeto aqui. Aí a gente clica nele aqui. Vamos lá. Open. Tá, já começamos aqui, ó. Como vocês podem ver, uma tela do Windows. E esse treco aqui era para ser um cursor do mouse. Isso aqui. Isso ser, né? Olha a merda que você tá, meu Deus do céu. Eu não sei modelar. Ah, Deus do céu. Tá, vamos lá. Vocês querem aprender como animar, né? Bom, vamos lá. Aqui tá no modo modeling, como vocês podem ver. É só vocês clicarem aqui no modeling que ele vai virar animation. Ó, já diz aqui em cima. Bota aqui no canto, né? Bom, vamos começar a animar. Vocês estão vendo essa barrinha aqui embaixo, ó? Vocês estão vendo essa barrinha aqui, ó? Que tá se movendo. Essa barra aqui, ó. Então, é aqui onde acontece a magia. Aqui são os frames. Quem anima no Fipra Clip já sabe do que eu tô falando. Frames são partes da animação. Bom, nós vamos fazer uma animação mais simples, que é a cada 10 em 10 frames. Bom, vamos lá. Clica aqui no 10. Aí você move o cursor. Vamos lá. Pega aqui. Mexe ele aqui pro lado. Aí vem aqui. Vem pra cá. Aí você clica aqui, ó. No reloginho. Aí vamos lá. Você clica aqui. Faz a mesma coisa. Ó, se você quiser rodar o negócio, você tem que clicar aqui, ó. Nessa rodinha. Gira mais um pouco. Volta aqui para setinhas. Oh, meu Deus! Vai um pouquinho mais para frente e clica aqui no reloginho mais uma vez. Aí você vai fazendo isso. É um processinho um pouco chatinho. Mas eu posso fazer nada, né? A animação é assim mesmo. Nós vamos tentar fazer uma animação de computador. Não, tá bem óbvio que isso aqui vai ser uma animação de computador. Tá? Clica no reloginho de novo. Avança aqui pra frente. Faz a mesma coisa. Peraí, deixa eu virar um pouquinho mais pra cá. Vira aqui. Clica no reloginho. Aí, se você acha que já tá bom, é só você voltar, clicar aqui no zero e dar play. Viu? Ele meio que faz uma animaçãozinha curta. Bem curtinha mesmo. Eu vou fazer a animação aqui e, bom, já volto. Bom, galera, essa foi a animaçãozinha que eu fiz. Tá uma bela de uma bosta, mas foi o que deu pra fazer, né? Bom, vou dar play. Meu Deus do céu, isso aqui foi muito ruim! Meu Deus do céu!
Bom, mas como vocês viram, é até que prático animar nesse aplicativo. Deixa eu pausar aqui. Bem, espero que vocês tenham gostado. Por favor, deixe seu like, se inscreva no canal. E, bem, se vocês quiserem mais tutoriais do Prisma 3D, comente aí embaixo. Bom, é isso. Falou!